Jesus reza pela unidade. Pai Santo, te peço por todos que vão crer em mim pela tua palavra, que todos sejam um como tu, Pai, estás em mim e eu em ti, e para que eles estejam em nós. Como viver este evangelho no dia de hoje? A unidade é aquela atmosfera de céu que sentimos quando estamos unidos no amor. É quando se está com pessoas que se querem bem reciprocamente e se sente de forma espontânea a alegria, o entusiasmo, o ardor. É tão bom que você gostaria que aquele momento não acabasse. Isso acontece quando há unidade. Ela é dom de Deus. Nos faz experimentar a vida e a alegria da Trindade em corpos humanos.